Eu sou uma cobra e estou com muita fome. Vou procurar comida. Para! Sai! Sai! Ai, não! Sai! Ai, morar na selva é tão difícil. Só que na selva só dá pra comer. Tem que caçar bicho, tem que caçar até cobra. Ha, ha, ha. Você é que pensa. Como é bom estar na minha cabana segura. Ai, por favor, eu não aguento. Eu desisto, pare. Por favor, eu prometo que nunca mais vou fazer isso. Ok, vamos ir pra minha barraca. Cobra, ainda bem que a gente é amigas. Mas, Júlia, você vai me cozinhar? Não, eu tô cozinhando uma sopa de patos deliciosa. Os ingredientes estão muito duros. Prova. Ai, tá uma delícia. Vamos deixar aqui, porque tá muito duro esse bife. Cobra, ainda bem que a gente já comeu. Ó, ainda bem que a panela já tá bem. E ó, eu guardei um bocadinho dessa comida aqui e vou misturar mais um pouco pra ver se fica gostosa. Pra o nosso café da manhã, pro lanche, almoço, pra café da manhã. Dessa vez é pedras. Pronto, cobrinha, já misturei. Agora tá na hora de dormir. Não me ataca! Não, eu já comi. Eu vim só trazer o seu pequeno almoço, o seu café da manhã. Oi, pessoal, a gente tá aqui se despedindo de vocês. Sabem que eu sou Juliana e vocês gostaram do vídeo de uma menina que morava numa floresta com a cobra e eu usei pedrinhas para fazer as coisinhas dos patinhos. Olha, a gente tá aqui com a cobra. Oi, pessoal, gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, dê um like. Podem ver qualquer vídeo que vocês quiserem no meu canal. Canal da Julinha em Portugal. Esse é o nome. Beijinhos. Tchau, pessoal. Comer. Beijo, pessoal. Tchau. Tchau, pessoal!